O Brasil é o país com maior produção de café no planeta. Nós temos praticamente um continente produzindo café. Quantificar essa produção é extremamente difícil. Nós temos órgãos especializados nesta atividade e que ainda assim sentem a dificuldade de quantificar a produção de um continente chamado área cafeeira do Brasil. Nós, de Olho na Safra, queremos te dar a oportunidade de verificar cada área produtiva do país, não apenas através de nossas opiniões, mas através do seu olhar. Então, o que queremos agora é te convidar para entrar nessa aventura e, de Olho na Safra, caminhar pelo sul da Bahia, pelo Espírito Santo, caminhar pelas matas de Minas, pelo Cerrado Mineiro, pela Mogiana Paulista e, por fim, passar por todo o sul de Minas, onde nós vamos poder conhecer a região de maior produção do país. De Olho na Safra, venha conosco. Com os produtores que a gente conversou durante esse início de viagem, grande parte da região está apresentando esse tipo de produção. Lavouras verdes, vistosas, com grande potencial produtivo. Lavouras com um número de grãos por ramas bastante considerável. Existem lavouras, existem talhões em que nós podemos contar mais de 20 rosetas por galho produtivo. Além da região produtiva, as copas estarem bastante povoadas de galhos. Então isso a gente pode entender que traz todo um potencial produtivo para essa lavoura em questão. Então nós acreditamos que essa lavoura aqui do sul da Bahia, na cidade de Itabela, representa sim o potencial da região. Mas isso não é diferente das imagens colhidas em Eunápolis, em Itamaraju. Não é diferente do total do que nós temos visto aqui na região. É uma região que propõe uma produção boa, talvez uma das maiores produções de café robusta para o sul da Bahia nos últimos anos. À medida que entramos no estado do Espírito Santo e vamos visitando algumas lavouras, já visitamos várias lavouras hoje, algumas conclusões já nos vêm à mente. Dentre elas é que o efeito do sol é realmente exaustivo. Está quente demais. Além do calor, temos como evidente os resultados da safra de 2019 nas lavouras do Espírito Santo. O ano de 2019 proporcionou ao estado do Espírito Santo uma das maiores safras dos últimos anos. O principal reflexo dessa safra é que as lavouras que produziram mais necessitaram ser renovadas. E essa renovação tira o potencial produtivo das lavouras aqui do Espírito Santo. A exceção a essa regra talvez sejam as lavouras que estão em pleno ciclo produtivo. Lavouras de segundo, terceiro, em alguns momentos, quarto ano de produção. Essas lavouras também foram afetadas com a produção grande do último ano. Mas além da produção grande do último ano, nós podemos perceber que essas lavouras cresceram menos. Menos do que o potencial que elas prometiam. As ramas não são tão longas, as rosetas não estão tão cheias. Então são reflexos da produção do ano passado, do calor vivido no mês de dezembro e parte de janeiro e também das ventanias sequentes no pós-florada, segundo nos relataram muitos produtores. Então, Pedro, primeiramente gostaria de te agradecer bastante por você estar aqui conosco e
dando um pouquinho do seu tempo e da sua sabedoria para poder nos ensinar um pouquinho sobre a região do Conilon. Da sua opinião, assim, enxergando um pouquinho das muitas propriedades que você presta esse serviço em nome da Coabriel, como que você poderia definir o que você espera de safra para colher em 2020? Bom, Thiago, primeiramente eu que agradeço, né, a presença de vocês aqui para a gente estar falando um pouco do nosso trabalho, né? Mas é assim, um pouco que a gente vê, né, sobre o Conilon aqui no nosso município, é assim, uma média de produção vai ser bacana, né? Uma média de 80, 90 sacas por hectare, né? Mas é um pouco assim, o que agravou, preocupou muitos produtores aqui, que a gente pôde observar, é a questão de pragas, né? E também uma alta elevação assim, de ventos fortes que ocorreu aqui na região, que teve perca assim, no período de floração, teve muita perca, né? De folha e flores, né? E também assim, a questão da escaldadura, que está acontecendo muito nas plantas, né? Em virtude do calor aí excessivo, isso. Principalmente do início desse ano e final do ano passado. Isso aí. Certo. Né, principalmente sim, a parte de janeiro agora, né? Os 15 primeiros dias, né? A gente ficou meio preocupado com isso, né? Entendi. Que produtores ainda ligavam, perguntavam bastante o que poderia estar fazendo, só que infelizmente é o clima, a gente não tem como mudar. Sem dúvida. Graças a Deus, né? Teve aí um volume alto de chuva, né? Também ajudou bastante. Pode, inclusive, pelo que eu percebi, rodando com você nas diversas propriedades, essa chuva foi capaz de trazer de volta a capacidade dos mananciais, dos reservatórios. Porque um ponto interessante é que praticamente 100%, ou se não 100%, a maioria das lavouras são lavouras irrigadas. E para poder aguentar esse calor, isso é fundamental. E se a gente continua com aquele período sem essas chuvas mais volumosas, a gente certamente teria problema para poder manter o enchimento desses grãos, correto? Sim, correto. Então, Pedro, você havia comentado, o Nelson também havia comentado conosco, sobre os efeitos do sol dos 15 primeiros dias do ano. A gente pode considerar que aqui a gente tem algum tipo de efeito do sol nessa lavoura que é extremamente produtiva também? Sim, aqui, né, a gente dá para ver, né, olho nu aqui, que essas escaldaduras, né, que ocorreram nesses grãos aqui. Perfeito. Algum desses grãos aqui, o que acontece? Foi o ataque, às vezes, de uma cochonilha, né? Não sempre é o sol. Perfeito. Sempre é o início dela, né? Que acontece o quê? Elas sugam, né, esses talos aqui. Perfeito. Né, e acaba abortando também. Só que aqui o maior efeito é o efeito da escaldadura, que seria ali do sol, né? Perfeito. Que queima o grão, né? E tendo, assim, uma perca também, né, em sua produção. Nós estamos aqui em uma fazenda referência, porque dentro dessa propriedade a gente acredita que possa haver um pouco das várias realidades que nós encontramos no estado do Espírito Santo. E para isso, gentilmente, a família Venturini nos recebe de novo. Já é a terceira ou quarta vez que nós passamos por aqui e sempre muito bem recebidos e aprendendo o tempo todo do que é a cultura do Conilon. Ô Isaac, conta pra gente, para esse ano de 2020, o que você está vendo das suas lavouras? O que você espera da produção do Conilon aqui para o Espírito Santo, mas principalmente para a sua lavoura, que é, sem dúvida nenhuma, um sinônimo do seu cuidado? A realidade, o café Conilon também ele tem bianualidade. Certo. Tem ano que ele produz mais e ano que ele produz menos. Então, porém, ele é menos intenso do que no Arábica. O Arábica tem essa bianualidade mais diferente, mais intensa. Mas então, por existir, a nossa realidade esse ano é que nós devemos produzir mais do que o ano passado, em torno de 10%. Mas não é a realidade que eu venho conversando com alguns produtores amigos, né, alguns parceiros, que eles estão estimando uma quebra de 20% a 30%. Perfeito. Devido a intempéries do clima, onde nós tivemos muito vento após uma florada, então as plantas às vezes estavam debilitadas e às vezes não conseguiram ter um bom pegamento de florada, que não foi muito o nosso caso. Esse ano nós tivemos na nossa propriedade um bom pegamento de florada e acredito eu ser, por conta da bianualidade, ser favorável para nós esse ano aqui na nossa propriedade. O crescimento dá quase a mesma coisa, só que ele é uma planta mais estruturada. Mais saudável. Mais saudável. O
que é a grande diferença do produtor para conseguir evitar ao máximo a bienalidade no conilão. O produtor ele tem que ser tecnificado, investido em irrigação, o que desfavorece, né, períodos de intervalo de chuva. Com isso ele consegue ter uma constância no fornecimento de água e nutrientes. Haja visto que ele consegue levar, por meio da irrigação, a fértil irrigação, o nutriente até o pé do cafeeiro. Com isso, você diminui drasticamente essa bianualidade, mas não é somente isso. As técnicas que estão chegando, nitratos culturais, um manejo adequado de ervas daninhas na roça, produtos que vêm chegando, conseguem potencializar a planta, seu estímulo mesmo fisiológico, mantendo o cafeeiro um pouco mais produtivo e diminuindo bem essa questão de bianualidade. Mas o que eu poderia apontar com principalmente seria o quê? A irrigação, as férteis irrigações e o manejo adequado de pragas e doenças. Concluir uma viagem de safra em uma região específica, como nós estamos acabando de fazer sobre a região do Conilon, só nos dá a certeza de que fizemos muito pouco, porque vimos uma quantidade imensa de lavouras, falamos com uma quantidade enorme de produtores, e sobretudo deixar que aquela pessoa que nos assistisse visse o que nós vimos. Esse era o intuito e acreditamos ter feito muito bem nas regiões produtivas de Conilon, do sul da Bahia e Espírito Santo. Podemos resumir, de uma certa forma, que o sul da Bahia está com a capacidade produtiva em ano on, com a capacidade de produzir talvez uma das maiores safras dos últimos anos. E no Espírito Santo vimos diversas realidades. Lavouras um pouco mais sentidas com os efeitos do sol, dos ventos, lavouras que vão produzir muito bem, lavouras novas com capacidade produtiva plena. De maneira geral, sem dúvida nenhuma, as lavouras respondem à produção que nós verificamos no último ano, que foi uma produção muito grande. Mas, sem dúvida nenhuma, a produção desse ano também será uma boa produção. Distante, talvez, dos sonhos e expectativas de muitos relatórios, mas, sem dúvida nenhuma, uma boa produção.